O Procon divulgou um balanço nesta semana, comemorada aí a Semana do Consumidor. Tem números importantes, né, Kinder? Exatamente, Samuel Sinta. Nos primeiros meses deste ano, o Procon da cidade de Franca, órgão de defesa do consumidor, contabilizou mais de 2 mil atendimentos sobre diferentes assuntos. Esses números foram fornecidos durante a ação comemorativa ao Dia do Consumidor, comemorado nesse dia 15, nesta quinta-feira, ontem, 15 de março, quando a unidade instalou uma tenda no centro da cidade, junto à Fonte Luminosa, na Praça Nossa Senhora da Conceição. Nas consultas e queixas registradas durante o atendimento, o maior número de reclamações foi sobre serviços financeiros, créditos consignados e cobranças abusivas em especial, seguido por questões relacionadas à telefonia e aquisições de produtos eletrônicos, questionamentos sobre garantias, entre outros. Todas as pessoas foram esclarecidas e direcionadas para a unidade do PROCON, que funciona junto à Secretaria de Segurança, na Alameda Vicente Leporassi, 4.655, no Parque dos Pinhais. Mais informações podem ser obtidas presencialmente lá na Secretaria, junto ao PROCON, ou através do telefone 3721-4757. 3721-4757, de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã até às 5 da tarde. Samuel Sintra.